Salve pessoal, beleza aí com vocês? Bem-vindos para mais um vídeo aqui do nosso canal. Mais um vídeo de Slay the Dubs. Mas hoje é um vídeo especial. Mais uma vez aqui o pai está saindo na frente e trazendo sempre novidades para vocês. Então pessoal, só para lembrar, inscreve-se no canal, deixa aquele like, ative o sininho de notificações. Se vocês querem que sempre eu traga coisas de Slay the Dubs assim, novidades mesmo, não esquece de se inscrever e deixar aquele like, pessoal, é muito importante. Pessoal, hoje eu quero que vocês lembram de um vídeo que eu fiz anteriormente, há um tempo atrás, de um Slay the Dubs 2D, o nome dele era The Nest Tape. Exato, hoje eu trago para vocês aqui então, Slay the Dubs The Nest Tape versão campanha. Exatamente, meu querido, temos aqui uma demo que foi lançada há poucas horas mesmo, coisa de uma, duas horas aí que foi lançada. E hoje o pai já traz aí pra vocês aí com exclusividade. E pessoal, isso aqui é todo... o jogo tá em português, são quatro idiomas que tem lá, ele está em português aqui. E a gente vai ter a nossa primeira reação, não joguei, não vi nada, vi algumas pouquíssimas imagens. E vamos lá pessoal, já temos uma pegada aqui ó, de circo, tá ligado? Essas coisas de circo... não é de Deus, cara. E bora que vamos aí, pessoal. Temos um Slay the Dubs caído aqui no chão. Temos um chapéu de xerife aqui na minha frente. Tem os créditos que é o... deixa eu ver aqui. O criador do jogo é o Nerd Games, viu? É um jogo inspirado na Z-Work. Deixa eu ver se fala mais alguma coisa. Textura dos Slay the Dubs do Félix. Quem lembra do Félix? Estão lembrando do Félix? A gente já trouxe o Félix aqui no canal, viu? Do The Last Hope. The Last Hope aí é o mesmo criador do The Last Hopes. Ricardo Álvares, eu não tô lembrado de quem é esse cara não. O motor gráfico é o E-Unit 3D. Show de bola. Vamos voltando aqui. Continuar, não sei nem por que tem que continuar aqui, porque eu nem joguei esse jogo ainda. Escala de tela, escala de tela. Ó, aí, cara. Ah, tem um Slay the Dubs muito louco aqui, mano. Bem diferente. Dizem que esse Slay the Dubs, ele é um dos mais assustadores, assim, ele tem uma pegada bem de terror mesmo. Porque, vamos combinar, os outros Slay the Dubs não são terror, cara, na moral mesmo, não são terror. Vamos lá. Vai começar. Ah, lembrando que essa história desse jogo se passa após os acontecimentos do Slay the Dubs 3, viu? A história se passa após os acontecimentos da campanha do Slay the Dubs 3. Eita! Olha o xerife aí, ó. The Walking Dead. Nerd Game apresenta em todo em português, cara. Olha lá o fundo. Lá o fundo tem um quadro. Você viu um quadro ali? Então, aqui dali é o The Nest Tape 2D. É o que eu trouxe aqui pro canal um tempo desse, que tinha um circo. Lembra de um circo, um palhaço? Jogo inspirado no trabalho da Z-Work, cara. É o Slay the Dubs The Nest Tape. Aí ó, tem um filho de guaxinim morto ali no chão. Olá, oficial Mike, responda a mudança. Se alguém me escuta, eu estou no hotel Cuxy. Preciso de alguém para me pegar. Tenho uma mala com armas. Meu Deus, estou armado e perigoso. Mas, merda, eles não me respondem. Acho que estou sozinho. Meu Deus do céu, Berg, meu Deus. Bem, eu tenho que sair daqui antes que algo ruim aconteça. Ok, olha só isso aqui. Temos uma carabina de duplo cano aqui. É, controles WASD para andar. Turno é shift, viu pessoal? Turno é shift ali. Você corre. Espaço é para salvar, é para abrir e fechar as portas. E shift é para pausar. Mas não pause o jogo, viu? Porque tá bugado. Se você pausar, é capaz de você não voltar. E se voltar, às vezes não volta e por aí vai. Era isso que eu queria mostrar pra vocês. Esse monitor aqui tá com a tela do Slay the Dubs 2D, o The Nest Tape 2D aqui. Que eu já fiz aqui no canal, assista o vídeo, se você não assistiu. Isso aqui deve ser ele, né? O oficial Mike aí, ó. Brabíssimo, cara. Eu acho que a gente joga naquela outra fanmake lá, que agora eu me esqueço o nome. São muitas fanmakes que esse jogo tem. O que tem aqui? Eu quero saber se esse tutorial desse tamanho vai ficar na minha tela. Pera, cara.
Ele tem um problema muito sério, pessoal. Eu quero saber se esse tutorial vai ficar aí na minha frente. Ai, saiu. Ah, é um problema. O tutorial, pessoal, ele... Nossa, velho. O tutorial... Ele sai só. Ele fica na tela, mas sai só. Ah, e outra coisa. Quando você vai pro menu principal, ele só sai se for apertando com o botão. Por exemplo, ele só sai apertando com... Clicando no mouse. Mas na hora que você clica no mouse... Ele atira, cara. Ele atira. Tá, temos com a lanterninha aqui. Oxi. É uma demo, viu, pessoal? Vai ter seus probleminhas, é normal, tá? Mas tá bem gostoso de jogar. Eu tô achando que tá bem interessantezinho. Pressione... Vamos fechar a porta, né? A casa não é nem a minha, a casa. Olha, tem um... Oita, achamos um guaxinim morto aqui. E aí? Tá bem, meu querido? Mike, você... Oh, senhor, eu sinto muito pelo que aconteceu com você. Tá bom, comer até o chapéu do cara, velho. Que falta de educação, velho. Oxe, tá mostrando a barra de vida aqui, velho. Alguém tirou uma foto. Tá, não tem nada, não temos nada aqui. Bagunçaram com o quarto, derrubaram tudo aqui dentro. Meu Deus do céu, velho. Meu Deus. Cara, eu não tô gostando dessa legenda desse tamanho na minha tela. Tomando minha tela inteira. Pressão 2. Para selecionar a arma. Ah, certo. Só você só tem... Pera aí. Ah, tá. Beleza. Meu Deus, que susto da gota, hein? Meu Deus. Sangue! Temos sangue aqui! Alguém tem que limpar isso. Não vai ser eu. Tem mais aqui, sangue. Tá pegando fogo, bicho. Raios, preciso sair daqui o mais rápido possível. Tá bem aí, meu querido? Ah, se esquentando um pouquinho. Temos balas. Como é que pega as balas? Não pega balas. Não pega. Não conseguimos pegar balas. Vamos correndo. Tem mais sangue aqui no chão. Tem uma caixa de... Merda, de novo. Graças a Deus, a minha arma tá aqui. Me respeita, porra. Aqui é Paraíba. Eita, bicho. Que mentira, velho. Tu já me acertou. Oxe. Eita, o bicho é rápido, hein? Já quer, tá? Só o head shoulder aí. Tome. Pra ficar manso. Tome também, pra ficar bem mansinho. Só na head. Tem que ajeitar esse negócio dessa legenda aí, velho. Na tela desse também. Tome. Tome. Tem outro aqui, ó, safadinho, ó. Tome. Tome. A impressão minha é ele não tá morrendo, velho. Eu já matei você. Ixi. Deve ser mais forte ele. Ou então eles estão revivendo aí, certo? Sei lá. Sei lá o que tá acontecendo. Esses bichos estão revivendo. Eu acho que tá lotando de inimigo aqui. Eu acho que não adianta eu ficar gastando bala. Acho que é mais ou menos isso. Vamos sair daqui. Eu acho que é isso. Ufa, finalmente. Ajuda, por favor. Mas que? Eu vou tirar você daqui. Senhor, você está bem? Por favor, não me machuque. Não vou te machucar, meu jovem. Eu não vou... Ah! Eu não vou te machucá-lo. Com calma, levante-se. Você pode andar? Sim, agradeço. Come on. Né, venha. Tá legalzinho. Sinceramente, está bem legalzinho. Salvando só não tá... Aqui negócio... Tá enorme, cara, essas coisas ali. Ah, ufa. Estava perto. E quem é você? Nossa, meu nome é Ricardo. Eu estava tentando encontrar alguns suprimentos para aí. Encontrei alguns bandidos. Eles me bateram e me trancaram no quarto do motel. Engraçado, tem legenda. Ah, me desculpe pelo que aconteceu com você. Por acaso você não me identificou quem eram? Não, eles estavam usando máscaras que eu não conseguia ver seus rostos. Eu não gosto disso. É melhor sairmos daqui antes que algo ruim aconteça. Tem umas legendas que são rápidas, outras nem tanto. É, isso é meio zoado, tem hora. Para onde estamos indo? Vamos para a delegacia e pegar todas as armas e levar alguns kits para curar as feridas que você tem. Beleza. Mas a gente vai explorar o máximo. Se tivermos sorte, pegaremos uma motocicleta policial e sairemos da cidade.
Da cidade, certo? Tem uma seta. Ok, vamos embora. Tem uma seta do tamanho do mundo ali indicando pra onde a gente tem que ir. Não tem risco de a gente errar. Eu percebo que tá dando um pouquinho de queda de frames aqui. Bem pouquinho assim, mas é porque eu reparo muito nessas coisas. Oh meu Deus! O que diabos aconteceu? Tá me empurrando, não me empurre não! O Apocalipse começou muito rápido. Não conseguimos salvar todos da aldeia. Deus, pessoas pobres! Tá. Eu vou pra lá, pessoal. Mas calma aí, eu acho. Que é isso, velho? Isso é pedra, isso parece cabeça de um dinossauro aí no chão. Temos muitos jovens. Olha o tanto aqui, velho. Nossa, barulho. Isso é uma estátua, né, velho? Tô na ponta do pé aqui, ó. Tem muitos Teletubbies mortos aí. Aqui, a cidade tá bacaninha, cara. Não, tá bem legal. Eu acho que eu não vou encontrar nada de diferente, não, assim. Até porque esse jogo não tá completo ainda. Tem muita coisa para explorar. Vou deixar o link do jogo na descrição, tá, pessoal? Toda vida fala que vou deixar e acaba esquecendo. Mas eu vou deixar aí. Vamos. Esse daqui é a delegacia? É, policy. Opa, vou pegar a lanterna e tirar aqui. Procurado, vivo ou morto? Como é? Ah. Vai ser a Lala. Eita! Sai daqui! Você quer me matar? Toma. Era o outro xerife? Como é que é isso aqui? Deus, o que foi aquilo? Eu não sei, mas essa coisa é familiar pra mim. Oficial Rubens. Mas o que diabos aconteceu com ele? Eu não gosto nada disso. Bem, eu vou pegar o armário de remédios e algumas armas e sairemos aqui. Está bem. Eu acho que esse doidinho vai morrer, viu? O Ricardo. Ele vai. Acho que vai se ferrar agora. Eu tenho quase certeza que vai, velho. Agora você terá que usar um patch com como você se sente. É um tapa-olho, viu? Eu estou bem. Obrigado, Mike. Minha estrelinha está voando. Bem, eu vou pegar algumas armas. Se acontecer algo. Se acontecer, grite. Está bem. Ele agora tá com um tapa-olho aí bolado. Cara, o tamanho dessas balas, velho. Bem, isso foi. É melhor procurar um carro ou uma moto para sair daqui. Ok. Caraca, a cidade tá infestada de Slater Tubbs, cara! Demônios, ficam atrás de mim? Os demônios ficam atrás de mim. Fiquem atrás de mim, eu acho que seria o certo. O carinha ficar atrás dele pra, né? Aí, um já foi vala. Ixi, Maria, outro. Certo. Ele não tem a mesma precisão do Slater Tubbs também, velho. O jogo já tá com mais de 2 anos, né, velho? Slater Tubbs 3, né? Aí você não deve ficar comparando. Ah, jogo lá faz isso, esse jogo não faz. Não, cara, o jogo tá em demo. O jogo tá em demo. Eu vou fazer. Eu critico algumas coisas, mas eu sou consciente das, sabe? Não deve se comparar o Slater Tubbs 3, até porque todos esses jogos que saem depois já são inspirados em Slater Tubbs 3. Fazer o work. Vão dormindo. Que mais? Que diabos é essa coisa? Eu digo a mesma coisa, cara. Deus! Meu Deus do céu, velho! Que é isso? Pera aí. Sabia que ia aparecer mais. Eu desconfiei que iria aparecer mais quando eu começasse a lutar com ele. Meu Deus, a mira. Tá,
Tá, vamos explorar um pouquinho a cidade. Olha, da onde tá saindo aquele carinha? Vamos lá. Tá do meio? Opa, tem alguma coisa aqui? Duas coroas de três? Duas coroas de três aí, rapaziada. Eu peguei alguma coroa em algum outro lugar e não tô lembrado. Três coroas. Ah, não entendi não, isso aí não. Eu já tinha pego essa coroa? Eu não me lembro de ter pego, não. Não contou nada ali, não aumentou nada. Então teria uma terceira, mas eu não vou procurar isso não. Se vocês quiserem procurar depois, saber se tem, vocês procuram aí e me falam. Ué, tem um bicho aqui vivo, ó. Ai, meu Deus! Ah, lapada. Tá pegando ele. Tô vendo sangue saindo. Carregou o poste, velho. Ai, meu Deus. Morreu. Porra, estou sem munição. Mentira, eu tava com mais de 30. Não, não, não. Não, não, Mike. Meu Deus. Nossa, uma Thompson, cara. Arma do Resident Evil 5. Oh, 2. Uau! Vocês estão bem? Eu sou Ruby. Estou bem, Mike. Está tudo bem. Uf, estou bem. Não posso acreditar. O Luiz falou. Mike, você é. Eu pensei que você estava morto. Ruby, eu estou feliz em vê-lo novamente. Mas o que está fazendo aqui? Ouvi o meu walkie-talkie que alguém estava no motel. Oh, era eu. Eu estava pegando algumas armas e eu estava guardando no meu apartamento. Então encontrei o Ricardo e estava preso em um quarto do motel. E pois, nós encontramos essa coisa. Ainda bem que chegamos a tempo. Ali. Sim, muito obrigada. Hã? Ei, pessoal, devemos ir a partir daqui. Não é seguro voltar para a cabine. Tudo bem, Javier. Vamos lá, Mike. Vamos levá-lo para a nossa cabana. Ricardo pode vir também, se quiser. Obrigado. Ok, vamos lá. Tá ligado que isso não é traduzido pro brasileiro não, aí tem uns negócios aí que não são 100% concordância. Por exemplo, Mike, é... Você é... Não, é você? Era pra ter dito naquela hora. O jogo é legal, cara. Eu gosto de valorizar esses jogos, são os jogos feitos por fãs, cara. Ei, Mike,
Você está bem? Eu estou bem, só que eu estava pensando sobre o monstro no. Qual que está? Parecia. Ah, acredita em mim, não é exclusivo para recém-nascidos. Não é exclusivo para recém-nascidos. O que você quer dizer, Ruby? Algumas semanas atrás, Luiz, encontramos um enorme monstro marrom que tinha uma antena em sua cabeça. Não conseguimos distinguir a forma de sua antena. Por sorte, escapamos deles, mas esses monstros ainda estão vivos. Eles são recém-nascidos ou. Nesse momento, as forças armadas estão lutando contra recém-nascidos. Escuto no rádio dizendo que todos os civis foram longe da cidade e vilarejo. Possivelmente o apocalipse termina em 2 ou 3 meses. Bom, vamos esperar até que sim. Olha a vanzona aí, toda hippie. Eita! Oh, olá, Luiz, como você vai? Ao Xing Ling. Bem, Xing Ling, como você vai? Tudo bem, nenhum recém-nascido apareceu por aqui, ó. A katana pesadaça. Prefeito, eu lhe disse que esse lugar era seguro. O Xing Ling apresenta o Mike e o Ricardo. Bem, Xing Ling, vou te apresentar. Ó, graças, Mike, temos uma pasta com armas suficiente para sobrevivências em 2 meses. Tem uma maleta com armas para sobreviver durante 2 meses. Acho que é mais ou menos isso que ele quis dizer. Estou feliz que esteja aqui. Alguém passou por trás, hein? Obrigado, Robin. Alguém passou por trás do carro no Solés? Eu vi! Checkmark. Realmente. Oxi, não dá nem tempo de ler, velho. Há quanto tempo eles estão aqui? 2 semanas. Então tu e Ricardo se encontraram hoje cedo? Sim? Aí tem coisa que demora muito. O que aconteceu com o olho dele? Bem, ele me disse que alguns bandidos atacaram e ele não disse quem era eles. Ele disse que. Ah, eu sinto muito por ele. Bom, vou apresentar o resto da equipe. Ele é o Alex. Oi. Prazer em conhecer o Mike. Bem, esse é o Javier. Acho que você já conheceu. Esse é o Xing Ling. E ela é a Mary. Mei. De onde vocês são? Bem, nós somos de um bairro chinês. Hong Kong. Um Chinatown. Um mês fomos atacados por um enorme monstro vermelho com um chapéu como o que usamos. Eu mato todos os teletubbies na aldeia. Huggies tentou me ajudar, mas não conseguiu. Já já eu explico, viu? Saímos da cidade em busca de ajuda e depois o apocalipse já havia começado. Já explico quem é os monstros, eles falam. 2 semanas depois, conhecemos Luiz, Ruby e Alex e Xavier. Quando estava, encontrei o oficial Ruby transformado em um monstro e tive que matá-lo. Realmente? Sim. Nós também podemos se tornar em monstro? Eu não sei, talvez. Haja uma explicação de por trás disso tudo. Tornar monstro? Porra, quanto mais o apocalipse está piorando, esperamos que isso termine logo. Da mesma forma. Tem muita historinha, isso é muito legal, eu curto demais. Jogos com história. Então, deixa eu ver o que aconteceu. É isso aí, obrigado por jogar. O capítulo 0 foi Os Sobreviventes, Slayer Tubbs The Next Tape. Deixa eu ver se continua avançar, que eu vou passar dizer algumas coisas agora. Então, rapaziada, é o seguinte. Você viu que ele falou de um monstro que apareceu na nossa aldeia com um chapéuzinho, então. Eu conheço. Tem que assistir o outro vídeo que eu fiz, o The Next Tape 2D. 2 meses depois, pessoal. Eita porra! Inferno! Fui eu. Você está bem, Alex? Essa foi a nossa comida. Eu acho melhor eu pegar o rifle. Você deveria praticar com essa arma. Bem, eu só quero aprender a usar uma arma para me defender contra o recém-nascido. Relaxe, pegue essa arma e eu vou te mostrar como usá-la. Você vê aquele recém-nascido? Está tipo um The Walking Dead da vida. Não respire tão forte. Concentre-se e mire na cabeça. Está bem. Só pimbada. Muito bem, eu fiz. Uau, muito bem, cara. Parabéns! Mike, vejo algo lá fora.
Nós vamos investigar. É aí que vai dar merda, velho. Que é isso aí, velho? Tem um livro aqui. De quem é tudo isso? Munição, um isqueiro, uma cobra, uma corda, um creminho, um circo, Jack Tubby. Slay the Tubbies 1. Não, capítulo 1, novo começo. Em breve. Então, aí, no final dos desfechos, a gente já vê que vai ter Teletubbies, palhaços, palhaços assassinos. Querem pegar crianças que são muito mal educadas. Ah, os sobreviventes concluídos, coras encontradas, escondidas duas de três, aí encontrei duas. Se alguém encontrar a terceira, você fala aí. Deixa cá. Então, pra quem quiser, por enquanto, isso aqui é uma demo, não tem data de lançamento. Se vocês por acaso quiser saber um pouquinho mais desse universo, desse tape, eu tenho um vídeo que eu fiz do desse tape 2D que mostra todos esses monstros aqui que eles mencionaram. Eu não tô lembrando muito desse que eu enfrentei agora. Eu não consigo lembrar se eu por acaso enfrentei ele. Talvez sim, eu não sei, não tenho certeza. Mas o da aldeia do Japinha eu enfrentei. Ele é o mais chato que eu achei lá. Bom, eu vou deixar o link do jogo na descrição do vídeo, tá bom? Na descrição vocês vão lá e acessa. Então é isso aí, pessoal. O que vocês acharam? Eu gostei. Sinceramente, eu gostei. Como é uma demo, dá para engolir os bugs, dá para engolir os problemas, principalmente com a questão de mira, essas coisas. Dá para aceitar, dá para aceitar. E eu adoro história, e parece que é uma história totalmente nova. É uma história meio que The Last of Us, não. The Walking Dead. E vai. Cara, é bem legal. Sobreviventes, vimos que tem muitos sobreviventes, de 6 a 8 sobreviventes aí, cara. É muito legal. E eu vejo outra coisa também: o interesse de trazer o jogo para a nossa localização, o idioma português. Isso é muito, muito legal. Bom. Então é isso aí, pessoal. Se por acaso não é inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação, deixa aquele like, compartilha com seus amigos aqui. Eu estou trazendo esses vídeos o mais rápido possível aqui para vocês estarem informados. Eu vou deixar o link desse jogo, dessa demo, na descrição aqui. Lá no site você vai encontrar a versão 64 bits e a versão 32 bits aí para o seu Windows, belezinha? Bom, eu vou ficando por aqui. Um forte abraço a todos vocês. Valeu! Falou!